E aí, Lipe? Você é traíra. Por Fala comigo quê? não que eu tô chateado. Que aconteceu? Ué, acho que faz tempo que eu não apareço por aqui. Gente, olha, tem alguém com ciúme aqui. Eu sinto muito por ele, mas a vida é assim, né? Quem manda não me convidar para os eventos pessoais? Eu me vingo nos eventos trabalhistas. É, não, não. Eu tô chateado. Não fala comigo não. Tá, então não vou falar. Me Não, mas na esquece. verdade aquele vídeo lá do cabeleireiro, lá do Bruno. Cabeleireiro. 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 É, aquele cara do Cabeleireiro. Bruno do vídeo, dois vídeos atrás. Cara, que cara bom. Ele é fenomenal. Eu tô te falando, ele é fenomenal. Quem? Quem não viu o vídeo, por favor, volta lá e vê, né, Lipe? Não, a solução dos problemas da vida de muita gente é aquele vídeo. Que, por Mas... exemplo, eu vi que Ah. uso produto errado no cabelo. Meu cabelo cacheado, eu tava usando uma máscara. Por isso que tava ficando Não pode usar totalmente máscara todo estranho, né? dia. Estranho até o É seu isso mesmo. nariz. O brechó do vídeo anterior foi demais, mas o salão com as dicas do cara lá de. Com as dicas de Foi, foi. cabelo. Eu também O cara gosto. manja da ciência do cabelo, sabe? Pra terem uma ideia, o cara fala assim: ah, quando a gente vai na praia, o cabelo fica ruim. Ele explica por que o cabelo fica ruim. Ele fala da célula, da reação Tá vendo? do cabelo com Ninguém vai falar com as isso. substâncias do sal. Tu É acha que incrível. neguinho hoje fala? Nego só fala assim, ah, eu quero vender esse shampoo e tal, porque você vai pra praia e tal. E não sabe nem pra que serve. E o cara mancha de tudo. O spray que a gente passa, então, tipo, saiu da praia, você usa, ele é um reconstrutor líquido, vamos dizer assim. Então ele ajuda muito a desembaraçar o cabelo. E às vezes na praia o cabelo fica mais áspero e mais alcalino, e aí você vai pentear e acaba quebrando o fio. É, e aí a gente tem o condicionamento do fio, estabilização de pH e proteção também. Mas também quem perdeu o vídeo Gente, eu não do vou começar nunca quem perdeu o esse vídeo vídeo. do brechó também é tá perdendo tempo. Porque o brechó também foi da hora. Aí, não, cara, esse Perfeito. negócio de moda Olha essa sustentável blusa é que tudo na vida, linda. né? Ninguém disse que tem uma roupa usada ali dentro. Arredadinha. Não, ninguém diz. Lipe, tu acredita que eu Nada de trouxe homem, né? seis peças de roupa? E eu falei, eu jurei pra mim, eu não vou levar nada, não vou levar nada. Ainda trouxe um sapato e mais seis Você comprou peças. seis daquelas roupas maravilhosas e está gravando hoje com essa mequetrefe aí? E se Ah, topa? ô, ô, ô. Você Vamos tá começar o vídeo. louco? Essa blusa aqui é maravilhosa. Inclusive é de brechó também. Não é linda? Demais. Aí, vou te falar. Não, continua essa bodega desse vídeo, porque a gente só vai ficar falando. Mas fazer o que se os vídeos anteriores foram muito bons? Gente, então vamos falar dos vídeos anteriores. Gente, olha só, a gente Bom, resolveu esse vídeo aqui é fazer um esse comentário. vídeo aqui só de comentário, só pra gente discutir o que que aconteceu nos vídeos anteriores. Então vamos lá. Já que a gente não tem o que fazer, em pleno sábado a gente resolveu vir aqui e gravar e falar sobre os vídeos. A concepção do Felipe, o que que ela achou do cabeleireiro? Ah, o que que achou do Brechó. brechó? Por quê? Porque nós estamos fazendo um ano de canal, estamos revivendo muita coisa, É né, hoje? Lipe? É esse mês. Ah, então é dia de aumento. Ué, então estamos de férias. Claro que não, Lipe. A gente Ué, nunca tira depois de um ano de férias. trabalho, O de nosso férias. público não pode ter férias, Ah, não, tô Felipe! de férias, tchau. Cara, um ano! Está é lei trabalhista, Getúlio Vargas, isso, Eu sete quero meses de saber se trabalho. tu é bom. Eu quero saber se tu é bom. Qual foi a primeiro vídeo que a gente fez? Para as pessoas vão lembrarem que o meu público é fiel. Ué, o primeiro vídeo que a gente fez. Que a gente se Esse é conheceu. fácil. Ah, sim, foi lá no ateliê. Ateliê de quem? Ah! Gente, que isso? Da Da mulher mais Nassa. Nasser! Isso, da Nasser. Carol Nasser! Gente, É. ó, o link do vídeo tá aqui. Que Foi ela faz vestidos maravilhoso. Pra exclusivos para as quem? noivas. E quem usou o vestido dela Você, não sei por quê, né? Porque recentemente? você não é noiva? Eu não sei não. Ah, Sabe nem quem eu. usou? A Maria da Paz, a dona do pedaço! A Juliana Paz, Lipe! Gente, é sério. Voltem lá no vídeo e vão ver. Que tem um desafio para me fazer. Carol, Então, eu espero que não Cacá. seja algo impossível. Não, é o seguinte, eu separei um vestido para você interpretar com a sua maquiagem, que é esse daqui. Ele é super delicado, ele tem um forro dentro também com uma renda, uma sobreposição com tule, renda aplicada. Ele é super delicado, mas eu penso que de repente com uma maquiagem mais ousada ele pode Aí eu ficar acho. uma coisa bem Acho que tem que ser interessante. uma coisa bem punk, Aí é com pra noiva você. entrar já e assim, ó. Todo mundo olhar pra ela, Exatamente. só ver a maquiagem, esquecer do... Não, mentira. Não vai esquecer do vestido. A primeira coisa vai ser o vestido, depois a maquiagem. Exatamente.
Mas, cara, você sabe o que aconteceu? Uma coisa que eu tô lembrando aqui foi o episódio que eu fui maquiar os caras lá em São Paulo. Gente, foi muito perrengue. Galera, foi muito perrengue. Primeiro, ninguém queria parar pra falar comigo. Eu, perto da bolsa de valores, onde só tinha homem engravatado falando de maquiagem. Os vídeos assim que eu mais adorei fazer, mas foi o que eu sofri mais. Foi o maior perrengue, gente. Ah, e eu tive que trocar de roupa, menina, num bar. Não, não. Um bar maravilhoso que tem, que ia ser super conhecido lá. Só que assim, eu trocando de roupa, aí veio a faxineira, né? A menina que arrumava o banheiro e não fechava a minha saia. Ela me ajudando, ela puxou. Arrebentou o negócio da saia. Ela teve que ir lá pegar um clips, botar. Tá aqui pra eu poder gravar, meu bem. Quem olha o vídeo, não pensa que essas coisas aconteceram. Olha o trecho do vídeo. Olha o seu olhar plácido. Olha a sua alegria. Não vê que você já tinha passado por um boteco. Por um boteco. A faxineira tinha quebrado o seu zíper. E ninguém queria falar comigo. E o vídeo ficou maravilhosamente bem. Quem não viu esse vídeo, por favor, voltem a ver, porque é um vídeo muito legal que fala sobre maquiagem masculina. Ei, tu tava no vídeo da Ruth? Ruth é uma mulher refugiada que canta horrores, que tem uma história de vida linda, que vocês podem conferir no vídeo, que é uma lição de vida pra todo mundo, pra quem anda reclamando aí, que acha que a vida tá ruim. Vocês deveriam ver o vídeo da Ruth. A Ruth é um exemplo de mulher. Pense numa pessoa que eu admiro. A mulher saiu do Congo em meio à guerra, veio pro Brasil com 3 filhos e tá conseguindo se reerguer aqui no Brasil. E queria deixar na novela das 6, tá? Órfãos da Terra. Gente, a mulher é simplesmente um exemplo. Tipo, se eu não falar de pessoas assim, eu me recuso a ficar aqui nesse canal. Sabe outra super mulher também? Quem? A sua amiga que passou pelo processo de câncer. Ah, eu sabia que tu ia lembrar dela. A Cândida. Eu me lembro dela, porque além dela ser uma puta, ter uma puta de uma história, ela fez um café da manhã maneiro pra gente, lembra? Viver é ter o prazer em poucas, nas pequeninas coisas da vida a gente tem que ter prazer. Aproveitar cada segundo. Tu estava do careca, mas sempre me maquiando, botando os brincos grandes, não deixava de assistir os meus shows. De dançar, que eu adoro dançar. E viajar, Cândida. E viajar. Sim, as pessoas vinham me visitar com vontade de chorar. No final saíam rindo, porque eu falava um monte de bobagem. Olha, a Cândida é a pessoa mais divertida que eu já conheci na vida. Gente, pense em uma pessoa que nunca deixou a peteca cair, mesmo fazendo quimioterapia, mesmo passando por trancos e barrancos. A mulher tava ali, ó, viajava com as amigas quando dava. E fazia jantar, e fazia uma coisa, fazia outra. Nunca deixou de comemorar a vida. Você sabe o que é isso? Comemorar a vida é você saber e agradecer aquele dia que você tem, entendeu? Que você sabe que tá passando por um problema, mas que você tá ali vivendo mais um dia e que sabe que vai vencer. A Cândida é um mega exemplo, gente. Então, ó, volta lá e vê o vídeo dela. Foi um dos vídeos que eu mais gostei. Esse ano vai ter uma história de superação de novo em outubro sobre câncer de mama. Outro vídeo, que foi o primeiro vídeo que eu gravei com você na rua, foi o da sua amiga que emagreceu e contou a história junto com a sua história. Isso mesmo, que foi a minha história que eu perdi 60 quilos. Ah! Me parece! 60 quilos, gente, é. Perder 60 quilos não foi fácil, ainda mais sem fazer exercícios. E sem fazer... Não, tudo bem que eu fiz uma dieta assim, maneira, sabe? Eu cortei tudo. Mas eu acho que foi mais sofrimento pela minha separação, pelas coisas que eu passei, que vocês já estão habituados a saber. Então, gente, olha só, você não viu a minha história? Quer saber o que essa Paraíba passou? Volta lá e vê o que aconteceu comigo. É uma verdadeira história de superação. Não, na verdade, é uma história de superação. Eu fico rindo porque eu tô rindo o tempo inteiro. Ah, então, teve um vídeo também com um cabeleireiro. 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 Sim. Vai, continua. Lá de Madureira. Ih! Madureira! Ele mostrou pra você uma espuminha que ele usava no cabelo. Isso, o Paulo do Esponja Magic. Cara, aí, aquele cara... Punk, ó, saiu da metalúrgica... Não tinha dinheiro pra nada,
pegou, começou a usar as esponjas de lavar prato deles, isso, esponja de lavar prato, pra fazer cabelos afros. E cara, o cara arrebenta hoje, é uma das maiores referências aqui do Rio em cabelos afros. E fica lá em Madureira, né? Em Madureira, em frente especialmente ao Parque de Madureira. Vocês podem conferir, o Paulo é uma pessoa fenomenal. Ah, e quando vocês forem ver, eu vou estar com uma trança maravilhosamente linda, vermelha, que foi o menino que fez lá, que o Paulo mandou ele fazer, que eu esqueci o nome dele já. É um funcionário do salão? É, um funcionário do salão. Gente, ele fez assim, 2 minutos. Mas sabe qual foi o meu vídeo favorito? Ah. Meu vídeo favorito foi o do projeto social lá no Gramacho. Ah, não, cara. Gramacho é uma área super carente aqui do Rio de Janeiro, que é onde tinha um antigo lixão da cidade. Cara, isso é pra você falar a Vera com as pessoas. Quando eu olho pra trás nos vídeos, eu vejo que tem muita pouca visualização desses projetos que a gente faz, dessas histórias que a gente conta, de superação, esse projeto social de Gramacho. Ninguém, assim, dá a mínima, ninguém liga. Gente, é um projeto que o Vitor vai lá, ele leva a palavra de Deus, ele tenta melhorar as coisas para as pessoas, ele ajuda. Tem a história da dona Mariazinha, que construiu a casa dela. A gente mostrou como tá o antigo lixão de Gramacho, que ainda tá uma área super sofrida. Ninguém olha para eles, é muito triste. É uma área super carente, que nem asfalto tem, esgoto no meio da rua. A dona Mariazinha, ela perdeu a casa dela e ele, com o projeto social dele, ajudou a reconstruir. Isso mesmo. Gente, se existissem pessoas como o Vitor no mundo, assim, mas, cara, seria muito bom. Porque a gente gravou também um vídeo sobre o Brumadinho. Hoje em dia as pessoas nem lembram, tipo, passou. E as pessoas que estão lá em Brumadinho estão sofrendo ainda as consequências do que aconteceu. E milhares de barragens que tem ainda com rejeitos pra estourar. Imagina, e ninguém olha isso. Tipo, foi um fato que aconteceu, triste, horroroso, mas que as pessoas ainda não se alertaram que tem que cuidar disso, entendeu? Eles vivem assim, aconteceu isso, vamos viver essa campanha, passar, e foi. E tiveram alguns vídeos super alto astral também, como o vídeo com as drags. As drag queens que a gente saiu aqui do Rio pra ir pro... A gente viajou, a gente foi pra Volta Redonda, que é Volta Redonda, interior do estado do Rio de Janeiro! E a gente foi ver a Bela e a Aurora, duas drag queens, e eu super me montei lá, né, com elas, e mostrei como é esse mundo dessas meninas que se transformam e vivem uma noite super badalada. A gente até foi pra balada, lembra, Lipe? Foi inesquecível. Foi inesquecível. Mas pra mim, o legal desse vídeo foi ver como duas pessoas que não tinham nenhum conhecimento de maquiagem... Exatamente. Do dia pra noite começaram a se montar como drag e se viram do jeito que... É o que você fala, que você tem que botar a mão na massa mesmo, fazer com que tenha... Isso. Lembra que a imagina! Isso é fazer com que tenha. Isso é o que é o famoso botar a mão na massa. Caraca, essa foi uma piada boa. Maisena, massa, comida, entendeu? É, Lipe, eu acho que foi... Mas eles usavam maisena no lugar de pó translúcido. É. Coisa que, assim, a gente vê como é carente as pessoas, assim, ainda em relação a comprar maquiagem. E o resultado era bom, elas sabiam. Maravilhoso! Inclusive, assim, eu tentei usar maisena, mas eu não consegui, sabe? É o quê? Não, não consegui. Você usa maisena o quê? Na receita do pão de queijo? Eu tentei usar uma cliente aí, mas não deu certo, não. Ah, lembra quando a gente fez aquelas maquiagens dos anos 70 com as senhorinhas? Faz parte do momento alto astral. Tiveram as drags, tiveram as senhorinhas. Cara, as senhorinhas foi muito, muito legal. Porque assim, eu tava me sentindo em casa. Como assim? Foi a minha avó que me incentivou a ser maquiadora, que deu o primeiro gatilho. Eu tava lá assim com elas, me sentindo a própria rainha. E elas lá, todo mundo aprendendo. E todo mundo queria aparecer mais na câmera, né? Era ali, era tão fofinho. Elas continuam super vaidosas, só pra falar isso pra vocês, a gente continua em contato, elas continuam muito, muito vaidosas. Elas são muito alegres. Nossa, filmou com todo mundo falando, rindo ao mesmo tempo. Ai. E a história é que elas se maquiavam desde a década de 70, que elas eram jovenzinhas ainda e continuavam se maquiando. É verdade. Foi muito legal esse vídeo. E continuando no momento alto astral, tiveram as duas menininhas.
Ah, as meninas. É verdade. Mas, gente, olha só. Meninas, crianças, todo mundo tem que ver esse vídeo, porque tá todo mundo vendendo aí que criança tem que se maquiar. Criança não tem que se maquiar excessivamente, não, tá? No máximo, um gloss, um rímel e um blush. Porque, olha só, criança, a pele de criança não é feita pra receber tanto produto químico. Mas é legal que a gente tem vídeo aqui de criancinhas e vídeo de senhoras. Senhorinhas, drag queens. É todo mundo. Homens. Homens. Gente, todos os vídeos estão linkados aqui. Caraca, a gente já gravou muito, vai? Já, a gente já gravou muito. Tem muito tutorial aí. Vem muita coisa por aí. Olha, gente, eu tô muito feliz. O nosso canal fez um ano. Um ano. Eu quero agradecer a todo mundo. Jorge, Felipe, Bárbara, Eric, Andressa, o namorado dela, Lisier, Diego, todo mundo que participou do canal. Porque, cara, se não fosse uma única pessoa que tivesse entrado e feito alguma coisa aqui, a gente não existiria. E isso daqui é pra vocês, é um espaço de vocês. Qualquer dúvida, vocês podem mandar aqui, eu vou estar aqui. Livre sempre do outro lado e vamos continuar. Se Deus quiser, ó, um beijo bem grande. Não se esqueça, se inscreva no canal, minha gente. Tô fazendo aniversário um ano. Beijo! Tchau!